Peraí que vem o Botafogo com o Pedro, colocou no canto, pum, a defesa do Daniel. Forma aí, Bárbara. Assim consegue toque mais atrás, Hugo Moura, bolão, em profundidade, pintou o gol do Flamengo, sai do gol Daniel e faz grande defesa o goleiro do Madura. Num passe que ninguém esperava, Hugo Moura olhou lá pra esquerda e fez o passe por dentro. No espaço entre os zagueiros do Madureira pra colocar o PP cara a cara com Daniel, saiu. Contra o Fernando fez o levantamento, a boa saída do Daniel. Pra bem, dando Nazaré tá certo. Levantamento foi feito, saiu por ali. Boa defesa do Daniel. Cício Souza meteu o lançamento dentro da área, sai do gol, Daniel. Preciso, na hora certa, na hora H, para chegar na frente do jogador rubro-negro que pintava ali dentro da grande área do Madureira. Então o Flamengo começa dominando o jogo, partindo para cima, buscando o primeiro gol logo no começo. 6 minutos e meio do primeiro tempo, vem Flamengo, o cruzamento foi feito, sai do gol Daniel, dá um murro na bola ali. Pro Jonathan, fez o levantamento pro João, passou por ele, subiu por ali o goleiro Daniel, tocando na bola. Rodrigo, ele foge por trás da marcação, fugiu por ali. O goleiro Daniel saiu e catou, segue um pro Madureira. De mento, o goleirão tá atento, ó, o Daniel praticando a defesa. Chegamos à marca dos 15 minutos e meio aqui na TV Ferdi. Todo mundo com a gente, vem o goleirão